Bom dia, família. Hoje, dia 12 de setembro de 2022, dia de fazer uma guiadinha. Hoje, vou receber uma galera aí de Iambupe. Estamos chegando aí para fazer uma guiada aqui em Itaitu, conhecer os atrativos. E vou mostrar para vocês aí como é que vai ser meu dia. Valeu, uma boa semana, um forte abraço. E vou aproveitar que hoje é dia de sol. Valeu. Olha a galera aí, família. Olha eles e elas. Galera lá de Iambupe. Já tá tudo morrendo já não, né? Tá. Ave Maria! Deixa eu falar não que eu também tô, viu? Bora! Rapaz, a galera tá aqui. A galera tá aqui, ó, sem querer entrar na água. Ai, meu Deus, tá muito gelado. Tá muito gelado? Ave Maria, como eu sou guia, eu sou a pessoa que tem que ficar olhando, não precisa entrar na água, né? Tem que ficar observando pra ver se alguém vai se afogar, né? Você quer a água tá gelada. Olha! Galera já se divertindo ali, olha eles. Oh. A galera tá curtindo. Agora 5 minutinhos pra gente conhecer a outra parte. Deixa a gente volta. E aí, família, estamos aqui agora na trilha para a Cachoeira das Flores. Já vamos entrar no cânion para passar pelo Gabiru e chegar até o final do cânion para conhecer a cachoeira. Cansaram? Um pouco. Não. Bora seguindo, valeu! Aqui, aquela velha pirambeira. Galera, primeira vez, será que vai curtir? Rapaz! Pra quem conhece, a famosa pirambeira da Véu de Noiva. Esse guia é doido, é. Aproveita e indica ele. Valeu! Nos despedindo agora aqui do rolê com a galera. Vamos agora pra Dona Mazinha lá em Conhá. Bater aquele rango! Cachoeira Véu de Noiva, galera. Itaitu. Chegamos já. Oi, a galera, o rango. Super servido. Delícia da Mazinha. E aí, família, beleza? Quero agradecer vocês agora que já, né? Pela internet. Muito obrigado, viu, pelo dia, pela confiança, pela companhia e pelas trocas, viu? Muito obrigado. Deus abençoe vocês, que possam retornar com segurança e voltarem mais pra gente tomar aquela espada gelada. Um forte abraço, meu povo.